ao meu canal. Mas vamos começar agora o terceiro fim de semana produtivo. Hoje é dia 7 de dezembro, são 7h50 da manhã. Eu era suposto acordar às 6h30, só nem consegui acordar por volta das 7h30. O que é muito mal. Ai, ai, mas não faz mal. Eu hoje vou estudar, eu não sei como que o meu dia vai correr, mas eu tenho muita leitura para fazer, mas mesmo muita leitura, e eu estou a passar mal um bocadinho. Mas eu vou me encontrar com uma amiga, nós vamos provavelmente para a associação, para a ASC, estudar. E eu provavelmente vou voltar para casa para almoçar e depois vou para a faculdade estudar. Espero que seja assim que o dia ocorra. Mas provavelmente não vai ser. Mas pronto, o dia já está amanhecendo, eu vou terminar de tomar o meu cafezinho e começar a me arrumar para ir estudar. Eu tenho que fazer uma pergunta para vocês. Vocês também são que nem eu, por exemplo, vocês têm que acordar às 7 da manhã no máximo dos máximos e vocês já estão super atrasado. E vocês só acordam às 7 da manhã ou vocês conseguem acordar antes? Porque eu só consigo acordar no limite, assim, no máximo, 7 da manhã, é quando eu acordo. Mesmo se eu quisesse acordar um pouquinho mais cedo, eu não consigo. Vocês também são assim? Deixa nos comentários ali embaixo pra eu saber. Bom dia! Então, meninas, estamos aqui o look do dia. Se vocês quiserem ver os meus looks da semana, eu vou deixar um link ali embaixo, em algum lugar aqui, que eu também faço vídeos de look da semana. Mas bem rapidamente, a minha camisa é da Zara, o cinto é da Gucci, as calças são da Zara. Olá, Gucci! E os meus saltos. Aqui, Gucci, ai meu Deus. E os meus saltos são da Zara. Bom, e estamos aqui... Ui, meu cabelo tá uma coisa! E temos aqui o look final. Esse casaco, ele é da Zara também. E o cachecol é da Zara. E basicamente fica assim. Ui. Fica assim, basicamente. Pessoal, então, agora são 1h25, eu cheguei a casa em 5 minutinhos, eu botei a comida para cozinhar e agora vou dar uma geralzinha só para a casa se manter organizada. Temos aqui um bebezinho que está super suja, ela precisa tomar banho urgentemente, ela e a Kiki. Mas sim, eu vim para casa só mesmo para fazer uma pausa do almoço e tudo mais, e depois eu vou voltar para a associação, eu deixei as minhas coisas lá, e eu vou voltar para a associação para estudar, como é óbvio. Já não temos mais sol, agora está nublado, tivemos uma semaninha de sol e agora de volta ao inverno.
pessoal, tudo bem com vocês? Então hoje é domingo, são 10h55, eu acordei por volta das 10h30, eu estava tão cansada, vocês não estão a ver. Ontem nós estudamos das 9 da manhã até as 10h30 da noite. Claro que tivemos umas pausazinhas, saímos para o almoço e tudo mais, só que, oh meu Deus. Depois, eu fui à casa dela, que foi muito querida, nós vamos lá uma conversa mais um bocadinho. E cheguei em casa tão tarde, mas tão tarde, mas tão tarde de ontem que nem sequer filmei. Eu simplesmente tomei um banho, tirei a maquiagem, fui direto dormir. Eu agora, eu estou muito feliz, porque eu consegui descobrir muita matéria. Eu ainda tenho muita leitura para fazer, eu tenho por aí umas 300 páginas. Ou mais, porque ainda me falta entender a emprego da União Europeia de Direito Romano. Só que eu estou mesmo muito satisfeita. Eu hoje vou para a associação ou para a sala de estudos, eu ainda não sei. Espero que a associação não esteja muito cheia que nem esteve ontem. Assim eu fico lá na ceia, mas perto da minha casa também. Mas se não, temos a... Mas se não, nós estamos na sala de leitura, que também não é mal, né? A sala de leitura da faculdade. Eu hoje, eu já meti o meu almoço para cozer, que eu vou almoçar por lá mesmo, já que é tão tarde, eu não quero voltar para casa. E vou editar um pouquinho do vídeo de hoje, porque ainda não editei nada, enquanto eu tomo um café. Temos aqui um bebê. Olha aqui, aqui. E pronto, vou fazer isso, já estou preparando o almoço, vou fazer um lanchezinho. Eu acho que eu vou ficar lá até às 7 ou até às 8. Depois eu tenho que voltar para casa, preparar as coisas para amanhã. Queria fazer, tipo, não sei, queria fazer algo que eu não fosse só estudar. Mas provavelmente vai ser um fim de semana só a estudar. Então é isso. Olá meninas, então já estou pronta, essa daqui é a roupa que eu estou usando. Se vocês quiserem ver os looks que eu usei essa semana, vou deixar o link aqui em algum lugar, que eu fiz um vídeo da roupa que eu usei durante a semana, mas pronto, e o look de hoje vai estar lá. As minhas calças são da Zara, o t-shirt é da Zara também e as minhas botas também são da Zara. Pronto meninas, estamos aqui o look finalizado, uma casaca da Zara, o cachecol, o mesmo de ontem, também é da Zara. Ui, como que eu vou fazer isto? Peraí. Oh my god. E fica assim o outfit completo. Eu gosto bastante, se vocês gostarem, deixa um comentário lá embaixo para me dizer. Então vamos lá estudar!
baixinho, porque eu ainda tô na associação. São 5h30 agora, tô aqui desde o meio-dia e meio. Então já estudei por aí umas 4 horinhas, botando assim as pausas e o tempo que eu tinha no telemóvel, isso e aquilo. A princípio eu vou ficar aqui até 7h30, depois eu vou jantar com uma amiga minha. E depois eu vou pra minha casota, né? Porque uma pessoa também fica cansada. Estou muito satisfeita, a minha leitura está quase concluída. Eu acho que eu facilmente já li para aí umas 500 páginas, só esse fim de semana, de ontem para hoje. Isso é algo que tipo, eu nunca faço. Ela quer carinho? Jesus! A Kathy! Pronto, hoje eu estou em casa. São quase 7h30. Ai meu Deus, já tô vendo que eu não vou conseguir falar. Já são quase 7h30. Pronto, parou. É que eu tô, né? Tá tão suja aqui, Kiki. Minha linda, tá tão suja. Pronto, já nem sei o que eu tava falando mais. Sim, já são quase 7h30. Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Já são quase 7h30 e cheguei a casa agora mesmo. Eu fui jantar com a minha amiga, fomos aos montaditos e agora eu tenho que começar a preparar algumas coisas pra amanhã. Até porque eu quero fazer um vlog amanhã da faculdade. Eu acho que segunda-feira é um dia muito interessante, que é um dia que eu tô cheia de aulas. Ai, meu Deus, Kiki! Ai, meu Deus, Kiki! Para com isso! Vai pro chão! E pronto, é um dia que vai ser muito interessante, porque eu tenho muitas aulas. Ai, meu Deus, para! Porque eu tenho muitas aulas e eu acho que seria muito interessante para aquelas pessoas que não sabem como uma universidade aqui em Portugal funciona ou que querem ver como que é a Faculdade de Direito da Universidade de Coimbra, FDUC. É muito interessante, acho que vai ser muito interessante e como eu só tenho umas 2 semanas de aula, queria mesmo fazer isso amanhã. E pronto, eu agora não sei o que eu vou fazer. Eu queria fazer a minha árvore de Natal, but I don't know. Eu tenho que preparar o almoço de amanhã. E eu também tenho que trocar os lençóis da minha cama, porque eu gosto de fazer de 2 em 2 semanas, então eu tenho que fazer isso hoje. Ainda tenho mais algumas coisinhas para fazer. Então, vamos a isso. Bom, e temos aqui a minha árvore, completamente nua. Ai, mas é tão linda ela branca. Deixei mais para trás para vocês conseguirem ver. Ela é enorme. Também não é enorme, né? Mas pronto, é grande. Ai, ai, agora vai dar trabalho. Pronto, estamos aqui a minha lindíssima árvore. Estou muito satisfeita. Também coloquei ali esses 2 bonequinhos e aquela árvorezinha. Tenho que tirar aquela ali dali de trás. E com as luzes acesas,
fica assim. E eu também tenho que botar um cobertor ali embaixo. Eu evitei botar a decoração muito aqui embaixo por causa das cadelinhas, senão elas vão brincar e eu não confio muito nessas bichinhas. E temos aqui a minha árvore. Deus do céu, que dia! São 9 horas em ponto e eu já fiz a minha árvore de Natal, já troquei os lençóis, já limpei um pouquinho a minha casa, passei pano no chão, limpei a cozinha, já comecei a fazer o almoço para amanhã. E pronto, eu ia editar um pouquinho esse vídeo, só que eu tô tão cansada e tão estourada. Que é isso? Tô tão estourada que vou ficar aqui na cama um bocadinho e eu vou tomar um banhozinho, tirar essa maquiagem e ir dormir. Então pronto, olha, muito obrigada se você assistiu até aqui. Não se esqueça de deixar um like ali embaixo e se você não está inscrito no canal, não esqueça de se inscrever. E pronto, muito obrigada e até o próximo fim de semana. Tchau, tchau, até já!